Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Tyson Sphere Program e eu estou voltando aqui pro planeta. Vamos ver o que aconteceu aqui. Eu já cheguei reconstruindo tudo. Bom, minha torre logística ainda tá aqui. Deixa eu ver o que aconteceu. Ah, entendi. Eles destruíram minha mineração de cobre. Eu fiquei sem munição, provavelmente. Tá. Minha torre logística. Nossa, eles destruíram minha mineração inteira de titânio. Mas meu titânio não chegou a acabar lá, não. Deixa eu ver como é que ficou aqui a torre. Ah, a torre tá cheia ainda de titânio. O que acabou foi o silício. Tá, ó, acabou mesmo a munição. Zerou aqui, ó. Zerou completamente. Beleza. Olha aí, extração de titânio parada. E aí, essa extração externa aqui de titânio, realmente, se ela parasse, ia parar minha produção de munição, né? Mas não chegou a parar, não. Tá normal aqui. Tá, essa parte aqui eu já resolvi o problema. Então, vamos lá. O que eu tenho aqui? O que eu trouxe aqui comigo aqui? Né? Primeiramente, eu ligar a luz. Isso. Segundamente, certo? Eu já estou com baterias já no Ícaro, né? Então, eu estou ali com um pouco mais de 150 baterias. Vocês reparem que a minha energia armazenada agora é de quase 90 gigajoules, né? Porque cada bateria armazena 540 megajoules, né? Então, aqui nós estamos falando mais de 150 baterias já aqui, ó. E todas já estão no esquema aqui, só esperando para queimar o combustível aqui do Ícaro. Elas queimam a 100%, dá para melhorar, né? Isso com o borrifadorzinho, né? Você melhora as baterias, a queima delas, no Ícaro também. Se eu não me engano, melhora. Acho que tenho quase certeza. Mas beleza. Eu já poderia estar fazendo a customização da armadura aqui do Ícaro aqui. Mas eu ainda não parei para ver exatamente como é que tá funcionando, mas eu sei que, por exemplo, o Ícaro atualmente a durabilidade dele é 1500. Se eu der um load, por exemplo, nessa armadura aqui que já usa titânio, nessa aqui, vai 8K de titânio e 132 peças de ferro. Tá, então, e 438 matriz azul. Então eu não consigo aplicar porque, né, não tenho o material na mão, mas se eu fizer essa atualização, eu já dobro o HP do Ícaro, o peso e aumenta o consumo dele de energia. Né? Precisa ver depois com calma como é que isso aqui funciona. Porque a princípio isso aqui era apenas cosmético, né? Mas agora não é mais. Mas beleza, por enquanto é só para deixar avisado aí que eu tô ciente. Eu só não fiz porque tem coisa mais importante na frente, né? Não sei se mais para frente a gente vai descobrir que isso realmente é importante. Mas o que é importante, Marcelo? O que é importante é que eu deixei uma pequena produção lá no planeta principal desse cara aqui, ó, que são os mísseis, e vamos fazer uma solicitação, Remote Demand, assim. Provavelmente não vai trazer, porque eu não devo ter ainda mísseis o suficiente, que eu trouxe aqui 200 na mão comigo, né, mas vamos pegar aqui e jogar aqui dentro já, tá, porque aí quando tiver mísseis o suficiente lá, ele já manda pra cá. Eu tô com um problema no planeta inicial de falta de recurso, tá? Não é que nem falta, é falta de extração. Ó, se vocês olharem aqui o planeta inicial, eu só tô com 700 mil de cobre lá e 1 milhão e meio de ferro, mas eu tenho poucas extrações lá. Então eu tenho o que extrair, mas eu não tô extraindo. Isso a gente vai tentar resolver ainda nesse episódio, mas antes eu preciso resolver este problema aqui. Então o que esse cara aqui vai fazer? Ah, tá. E também outra coisa, né? Assim que você tem o gigante gasoso nas mãos, né? Que o gigante gasoso você já tá extraindo já material, principalmente o hidrogênio, né? Normalmente, o que você faz? Você vai na sua na torre, esse planeta não precisa porque ele tem muita energia, né? Mas normalmente o que você faz? Você já faz uma solicitação de hidrogênio para o planeta que você acabou de chegar, né? Ou cria uma BP e mete esse cara aqui, ó, para queimar hidrogênio, né? É uma ótima fonte de energia e é infinita, porque o gigante gasoso nunca acaba. Né? Aqui nesse planeta não tem necessidade. Então o que eu vou fazer só aqui? Eu vou esticar uma... Deixa eu ver... Vou esticar... Uma esteira de mísseis. Mais ou menos... Até aqui? Vou pôr um splitter, né? Não. Na verdade eu vou esticar pra cá. Vou pôr um splitter aqui, ó. Certo? E um splitter aqui na divisória. Aí. E aí vamos puxar uma fiada de torres pra cá. E uma fiada de torres pra cá. Acho que isso deve ser o suficiente. Eu fabriquei essa torre aqui, ó. Que no caso eu não trouxe,
Putz, sou uma besta, mas eu não trouxe, mano, a torre. Ai, caramba, vou ter que ir lá buscar. Esqueci, deixei fabricando essa daqui, ó. Que é a torre de mísseis. Ela que a gente vai usar para fazer a defesa aqui, nossa. Deixa eu remover isso aqui. Tá, vou lá buscar a torre e já volto. Nossa, que vacilo, esqueci o mais importante. Aí, que legal, durante a volta aqui, terminei a pesquisa do stack de. Do sorter, né? MK3. Agora, cada puxada puxa seis itens de uma vez. Isso aí agiliza demais, mano. Isso aí é muito bom você fazer o quanto antes. Ah, mas a pesquisa tá rolando aqui, então tá tranquilo. A produção, pelo menos. Pera aí, o que tá rolando aqui que tá devagar? Tá faltando. Ah, tá faltando cristal de vida, porque o cristal de vida é produzido com petróleo. E o petróleo tá parada a produção. Na verdade, é meio que não tá parado, né? Tá rolando aqui, ó. É que eu tô produzindo ácido sulfúrico aqui, ó. Eu coloquei pra levar pra lá o ácido sulfúrico e produzir a liga de titânio. Vamos acelerar as esteiras de petróleo. Pode ser que isso aqui ajude muito. Que elas estão MK1 ainda aqui. Ó, tá até travado aqui esse lado. Aí, boa. Petróleo tem, só não tá sendo. Deixa eu ver. É, a de... Ah, tá, entendi. Não tá. Tá vendo? Tem petróleo, mas aqui deu... aqui gargalou. Vamos colocar um splitter aqui. Esse splitter ou esse splitter? Esse aqui, ó. Vou colocar ele aqui. E aí eu vou colocar uma esteira na parte superior dele. E aí eu vou encaixar ele daqui pra cá e daqui pra cá, certo? E vou dar prioridade pra produção do. Por cima, prioridade. Aí quando não tiver como sair por cima, ele sai por baixo. Agora vamos acelerar as outras esteiras aqui. Aqui já tá certo. Pronto. Acho que isso aqui resolve meu problema agora de petróleo chegando aqui. Ah, atacou lá de novo. Tá bom. Acontece. Deixa eu pegar as torres e eu já mostro para vocês o esquema que eu tava falando do hidrogênio. Aqui, ó. A torre é essa aqui, ó. Essa aqui é a torre. Torre de mísseis. Vou pegar aqui uma 100. Certo? E aqui, isso aqui é o que eu falei do hidrogênio. Tá vendo? Você monta um setupzinho desse aqui, faz uma solicitação de hidrogênio. Eu já tô trazendo Fire and Ice pra cá, pra cá também. Certo? E aí o hidrogênio já tá sendo queimado aqui, ó. Tá? Ele tem uma ótima fonte de eletricidade, né? Ele tem 9 megajoules cada hidrogênio. Só que ele queima só 80% disso nesse gerador aqui, né? Mas já faz um arregaço já, porque é a minha energia aqui atualmente. Tô produzindo aqui quase 300 megawatts de energia só colocando mais essa daqui, ó. Certo? Agora vamos voltar lá e fazer a defesa. Vambora. Tô voltando aqui agora. Ai, que perigo. Olha só onde é que tá a Dark Fog. Ela tá na frente ou ela tá atrás? Acho que tá atrás. É, tá atrás. Caramba, que susto. Pensou se ela estivesse bem no meio entre o meu caminho e o. Aí, beleza. É, tá, fica visível já, tá aqui a Dark Fog. Ela opera com extração de energia. Tá, olha a bichona aí, ó. Ali é a colmeia completa, né? O que que isso quer dizer, Marcelo? Então, se a gente proibir ela de receber energia, pode ser que ela deixe de funcionar. Eu devia ter feito já a troca da pele do Ícaro, né? Eu podia pegar matriz azul lá e ferro, e aí o titânio eu pegaria daqui. Ah, agora já foi. Vamos lá. Onde é que eu parei? Aqui, ó. Deixa eu ligar a luz. Aqui, ó. Certo? Vamos filtrar aqui para mísseis. Beleza? E aqui nós vamos iniciar o nosso processo de defesa. Deixa eu colocar já uma torrezinha aqui no chão. Essa daqui, porque ela me carrega, ó. Torre de sinal. E ela tem uma área gigante. Aí, se você quiser carregar mais, aí você coloca, tipo, assim, ó. E aí, você vai, quanto mais torre, mais você puxa a energia da rede, mais rápido carrega o Ícaro. Essa é uma das funções dessa torre, tá? Pera aí que a gente vai falar um pouquinho mais sobre ela. Deixa eu só pegar aqui, ó. 2, 4, 6. Energia, calma que nós vamos resolver esse problema da energia. Vou colocar aqui as eletricidades. Vou pôr uma aqui e uma aqui. Boa. E os mísseis já estão todos já prontos para serem atirados. Acho que eu vou fazer mais uma fiada. Puxa aqui, ó. Daqui para cá, daqui para cá. Não vai ter míssil o suficiente. Aí, pronto. Energia. Tô fabricando, a escala tá baixa, tá? De produção de mísseis lá. Mas porque tá faltando cobre, tá? Tá faltando extração de cobre. Vamos resolver isso. No planeta do lado lá tem milhões de cobre, né?
Não, esse aqui tem 18 milhões, tá? Esse planeta que a gente tá tem 18 milhões de cobre. A gente podia até pensar em fazer a extração aqui, olha, já mandando mais naves, ó. Filha da mãe. É aqui? Não, passou direto. Ignorou. Mas aqui é aqui, ó. Já vai repor ali o estoque. Certo. Quais são as funções dessa torre aqui? Bom, ela pode ser usada para carregar o Ícaro, como eu já mostrei, né? Ela pode ser utilizada para levar eletricidade mais longe, como eu estou mostrando aqui agora, certo? Ela tem uma área de geração energética, né, maior do que a torre normal, ó. Certo? Por quê? Porque na construção dela vai essa torre aqui, ó. A torre wireless vai na construção dela. Então, por isso que ela carrega o Ícaro e por isso que ela tem essa distância toda aqui de alcance, né? E o que mais que ela faz, Marcelo? Então, pela descrição dela, ela melhora a produção. Ainda não sei a produção do que eu não parei para testar. Mas eu acho que é a produção de tudo que ela tiver energizando. Me parece que ela aumenta a produção, tá? Mas a parte mais importante dela é que ela serve como, como é que eu posso dizer? Ela cria uma rede de defesa no seu planeta. Então, por exemplo, essa aqui, ó, ela tá defendendo toda essa área aqui, essa torre aqui. Então, se eu fizer outra torre nessa mesma rede elétrica, tá? Essa rede elétrica aqui, ó, rede elétrica Network 8, tá vendo? Tem que ser a Network 8, ó, porque ela está na Network 8. Então, se ela tiver na rede 8, em qualquer lugar do planeta, os meus mísseis vão encarar como ameaça de qualquer lugar e vão atirar nesse local. Então, vamos fazer esse teste? Por exemplo, essa aqui, todo o meu planeta é a Network 8, né? Vamos naquela direção que eu acho que eles estão para cá, né? Ixi, Maria, eles quebraram tudo aqui, ó. Vambora, vamos até lá, até onde tá a raiva. Deixa eu ir consertando tudo no caminho. Nossa, eles realmente quebraram tudo aqui, ó. O bichinho é bruto, viu? Sobrou nada. Ó, já tem uma raiva lá. Aquela parece que tá contida, né? Não, não tá, não. Tem bastante navezinha lá. Essa é de 74%, eu acho. Aqui tá 19%, deve ser essa aqui, ó. Ixi, não dá pra saber. Deixa eu ver, peraí. Aí as duas estão caprichadas, viu? Será que dá pra chegar aqui? Pera aí. Não constrói não, pera aí. Tem muito bicho ali. Ah, já começou a construir. Então o que que eu posso fazer? Eu posso colocar a torre aqui, ó, de sinal. Ela vai entrar na mesma rede elétrica e ela vai proteger essa área inteira com os mísseis que estão lá longe. Deixa eu colocar umas torres aqui, que esses caras aqui estão bravos comigo. Uma torre aqui, uma torre aqui. Olha lá os mísseis chegando, ó. Esses mísseis são meus. Aí, ó. Tá? Por quê? Porque essa torre tá na rede 8. Aqui é rede 8 ainda. Ah, na verdade aqui é 5. Eu achava que tinha que estar na mesma rede. Mas pelo visto não precisa não. Só tá no mesmo sistema planetário. Deixa eu repor aqui as coisas. Vai construindo, mano. Para não. Aí, boa. Para de quebrar minhas coisas. Deixa eu pôr mais. Mais. Aí, põe o laser, que o laser é brabo. Eu tenho energia pra caramba aqui. Eu não tenho tanto míssil assim, tá? Então eu tenho que tomar cuidado aqui com isso. Só que as torres. Pera aí que nós vamos voltar lá. Deixa eu só fazer essa limpeza aqui, que ela é importante. Eu vou tentar conter esses caras aqui um pouco mais. Ah, entendi. Estão quebrando aqui, ó. Será que se eu mirar ali, eles atiram ali? Não, eles não dão prioridade onde eu tô. Eita, pomba! Acredito nisso, mano. Ai, caramba, eu tava tomando o raio de novo. Ele lá vai mais 60. Ó, o próximo já vai custar amarelo. Mano, quando eu vi, já tinha sugado a vida inteira. Aí, pronto, tá repondo meu escudo agora. Então, deixa eu vir pra área aqui da recarga aqui do Ícaro. Ó, que mesmo dentro da área da torre aqui me recarregando, não tá adiantando. Caramba, não tá parando de vir cabra. Deixa eu colocar mais um baú aqui em cima. Eles estão destruindo a munição, o que leva a munição pra esses caras aqui, ó. Enquanto eu não destruir, eu acho que acabou meus mísseis. Ah, não, ainda tá chegando aos pouquinhos. Vou tentar avançar com a torre. Tem que ser com a torrezinha aqui normal mesmo, né? Tentar avançar assim, ó. Não dá, ó. Se eu colocar essa aqui. Será que dá bom? É, porque aí os meus drones conseguem. Nossa, não dá. Você viu? Um tiro só. Desse negócio aqui, ó. High Energy Laser Tower. Esse é bruto. Aí, mira nele. Boa. Aí, destruiu. Tem mais um ali, ó, do outro lado. Tem que ir atrás dele. Rapaz, depois que esses bichos crescem, pode ficar complicada a situação, viu? Eu tenho que construir num local onde eu acerto ele, ó, que seria aqui, ó. Aí, ó. Aí eu consigo acertar ele, ó. Ainda bem que são fortes as torres laser. E acabou minhas torres laser, né?
É, acabou. Ó, aí eu tenho que fazer assim agora, ó. Eu dou uma avançadinha aqui. Não dá pra confiar na munição. A torre laser é muito boa pra farmar. Então, se for pra farmar, esses caras aqui não são uma boa ideia, não. Gasta muito cobre, gasta muito titânio, porque não para de sair bicho, ó. Deixa eu tirar essas torres laser que eu coloquei aqui atrás, que não estão servindo mais pra nada. Eu tenho que conter esse cara aqui, mano. Essas daqui de trás sai fora. E aí eu coloco na reta ali pra acertar o cara lá, ó. Aqui, aqui e aqui. Nossa senhora. É, aí não dá, ó. É muito forte esse negócio aí. Essa torre aqui, ela pega mais longe, ó. Talvez se eu colocar elas aqui assim, ó, seja melhor. Deixa eu pôr um splitter aqui. Ele não tem tanto alcance, ainda bem, né? Esse plasma, alguma coisa, ele não tem tanto alcance. Aí, ó. Faltou energia. Tem que tomar cuidado, mano, com esse negócio aí. De deixar o... As torrezinhas pegar, ganhar tamanho, tá vendo? O problema que você gera pra você. Agora, deixa eu ver como é que ficou. Agora eu vou tirar esses lasers daqui. E vamos trazer eles pra cá, ó. E aí eu consigo alcançar toda aquela área ali da frente, ó. Vamos ver se ele alcança mesmo. Aí, boa. Tem que destruir essas estações aqui que vão sair no navinho, ó. Essas aqui são o problema. Apesar que quanto mais dessas eu deixar, mais eu consigo farmar, né? Mas nesse planeta aqui o meu objetivo não é farm, não. Tem mais uma dessas high energy? Não, né? Aqui acabou. É, aqui acabou. Agora é só circular o bicho. Daqui até aqui. Deixa eu colocar aqui umas electricidations. Ah, tem sim, ó. Tá ali, ó. Já vi, já. É claro que vi, né? Ele tá atirando em mim. Aí eu tenho que colocar no local onde eu alcanço ele, ó. Seria aqui, ó. E ele não me alcança. E aí eu vou refazendo a esteira. E ele destrói a esteira e eu destruo ele. Na verdade, eu tenho que puxar essa esteira pro lado aqui. Até aqui. Deixa eu fazer mais um desse aqui. Vai me ajudar a reconstruir as coisas. Aqui, dois aqui, ó. Vamos ver. Eles não vão mirar lá, não? Eu não sei se eu vou destruir esse aqui. Puxar aqui em linha reta. Colocar um piso aqui. Que aí eu consigo ver as torrezinhas atirando em mim, pelo menos, né? Eu sei quem é que tá me acertando. Fazer as torres. Até aqui. Até aqui. Aê. Ai. Tomei um tirão baço de novo. Ó, meu escudo pra onde foi. 120 unidades. Ah, eles vindo por aqui, ó. Nossa senhora, o que que eu fiz? Socorro. Ah, tá. Os mísseis vão me ajudar ali, ó. Ufa. Ainda bem, ainda bem. Eu poderia usar os mísseis aqui, mas eu tô economizando mesmo, tá? Deixa eu fazer mais um desses pra me ajudar a reconstruir. Eu não quero acertar a torre central. Aí, só assim por enquanto. Tô tentando limpar o que ele construiu aqui em volta. Por que que eu não quero destruir? Porque se eu destruir, ele vai fazer em outro lugar do planeta. E eu não tenho agora como lidar com isso. Vou botar até aqui. Olha o tanto de drone de construção. E daqui pra cá. Os lasers vão me ajudando. E eu vou ajudando os lasers. Tem 9 unidades que foram pra outro lugar. Foram lá pra base. Aí, ó. Isso que eu quero. Quero acabar com essas torrezinhas de... Vixe, tem mais um desse, ó. Qual que é a distância que eu pego ele aqui, ó. Esse cara é perigoso, viu? Esse high energy aí é o bichão mesmo. Ó, pra eu pegar ele tem que ser aqui, ó. Assim. Tira essa última aqui. E põe aqui. Vou colocar mais um pra me ajudar. Energia, energia e energia. Mano, desconstruíram a minha... Ah, acredito nisso. Tem que construir com a mão. Olha que miseráveis. Animais. Sai daqui, bicho feio. Aí, pronto. Recuperou ali. Aí, repôs essa energia. Nossa, mano. É um perigo isso aqui, tá? Mesmo em dificuldades baixas, se você não conter os caras, os caras vão te conter. Deixa eu refazer aqui. Nossa senhora, a torre não tá chegando. Pera aí. Essa esteira aqui é MK1? Era MK1 essa esteira aqui. Aí. Isso, destrói lá, destrói lá. Nice. É isso mesmo que eu quero. Eu não quero chegar na torre principal. Só quero deixar ela no chão. Tira esse último aqui. Dá upgrade aqui. Cadê meus drones, hein? Impressão minha ou eu dei um upgrade nisso aqui? Tá, pera aí. Deixa eu só colocar as torres onde elas têm que ficar. Tem mais algum high energy? Seria aqui, ó. Daqui pra cá. Ué, não tá deixando passar. O que aconteceu? Ele não tá deixando passar dentro da torre. Devolve minhas torres. Vocês não vão quebrar, não. Ah, malditos. Faltou energia só, né? Rapaz, vou falar pra vocês, viu? Batalhar com a Dark Fog vai energia, viu? Vai energia e vai recurso. Tinha alguma coisa aqui no caminho aqui que não tá deixando. Tinha uma esteirinha no meio do caminho. Tem aqui, energia. E ainda tem a outra pra conter. Eu tô tirando todos os módulos dela. Tô deixando ela capenga.
Ó, esse aqui, por exemplo, não tá conseguindo atirar porque já tá sem energia. Deixa eu ver se eu consigo... Eita! Tem uma torrezinha ali ainda, deu bom? Deixa eu colocar mais um cabra desse aqui pra ter certeza que não vai ser destruído. As coisas aqui. E aí ele ainda tem oportunidade de expandir pro lado de cá, né? Deixa eu marcar aqui a torre. Aqui assim, ó. Acho que 4 tá bom. Daqui pra cá. Ué, não tá mais deixando construir esteira por dentro da torre. Ah, posição tá inválida, né? E puxa pra cá. Na verdade, eu poderia pegar dali, né? Mas tudo bem. Faltou energia. Tem que buscar o que é meu, pô. Aí, esse cara aqui que fica soltando navinha sem parar. Talvez esse Rider Camp seja interessante deixar ele vivo, né? Pra ficar farmando sem parar as navinhas. Mas nesse planeta aqui, o objetivo não é o farm. Esse planeta aqui, eu só quero deixar ele contido, só. Olha lá, qualquer módulo que eles tentam construir... Por que que eu tô tentando conter? Porque eu quero ver... Eu vi que do nível 6 pra frente, eles colocam 2 já no planeta, né? E aí eu quero ver se no nível 9 eles colocam 3 e assim por diante. Essa torrezinha aqui, não, ela não me afeta, não. Mas eu vou colocar mais um cara desse aqui pra reparar as coisas, né? Caso tenha problema. Certo, a ameaça espacial tá em 37%, agora vamos pra próxima, que é essa aqui. É, eu posso dar um agro neles lá, né? Deixa eu puxar minhas torres laser de volta. Será que tem míssil suficiente? Pra fazer um ataque derradeiro? É, tem alguns mísseis só, e não tá chegando mais nada. Vamos tentar fazer um ataque e dar um agro aqui, só pra ver o que acontece. Seria pra destruir pelo menos aquelas torres... Nossa, tem várias delas, ó, dessas de defesa grande. Vamos ver o que acontece se eu colocar essa torre aqui, ó. Nossa, é bonita, hein? Quase destruiu a torre, ó. Destruiu. Uma foi. E elas são resistentes, as torres de... Ah, os mísseis vêm que vem bonito, tá? Tem bastante dessas naves rapidinhas aqui. Deixa eu fazer um splitter aqui. Acho que aqui, na verdade. E esticar pra lá. E a gente já começa a montar a defesa já. É, agora veio todas. Mano, é bonito demais. Olha isso, cara. É bem feitinho. Vai destruir minha torre, vai destruir minha torre. Parece que se eu segurar o botão, eu consigo reparar ela ou não? Foi impressão minha. Ó, vamos ver. Tá tirando vida dela. Vou segurar o botão esquerdo em cima dela. É, eu consigo reparar também. Não é só o drone, não. Olha lá, quando eu solto o botão, ó, volta a cair a vida dela. Aí se eu segurar o botão em cima dela... É, agora estão batendo forte. É, aí, ó. Soltei o botão esquerdo, perdendo vidas. Segurei o botão esquerdo, aí deu uma parada e tá repondo. Me parece que o botão esquerdo também eu consigo reparar. Vou botar umas torres aqui pra já começar a retomada. Aí, boa. Um laserzinho aqui não machuca ninguém, né? Só pra ajudar aqui em volta. Mano, não para de vir coisa. O laser é ótimo pra essas navezinhas pequenas. Essa base aqui tá bem evoluída, viu? Tem que conter mesmo, tá? Se você quiser farmar, não pode dar muito espaço, não. Deixa eu colocar um cabra desse aqui pra me ajudar a consertar as coisas. Boa. Mas também vou falar pra vocês, viu? O tempo voa quando você tá batalhando com a Dark Fog. Deixa eu ver até onde eu posso construir aqui. Já vi, já vi. Aqui. Mais duas. Vou botar mais uma laser aqui. E vamos avançando. Se eu não conseguir chegar lá, ó, da onde tá produzindo as naves, fica uma batalha infinita. E aí que o míssil faz a diferença, né? Porque o míssil consegue ir direto no problema. Puxar pra cá. Tô tentando ficar numa distância segura pra que eu possa fazer isso aqui, ó. Deixa eu botar mais um cabra desse aqui. Aí, boa. E puxar os lasers pra frente. Tipo aqui, assim, ó. Um aqui. Um aqui. Estou tentando passar direto ou é impressão minha? Estão me ignorando. Se eu colocar esse laser aqui, ele alcança a torre lá, ó. Vamos ver se a torre me alcança também. Eles não focam em estrutura. Dá pra configuração de focar em estrutura? Focar no ground, ó. Prioridade alta. É... E low no low air. Vamos ver. É, se ele não tá mirando lá é porque não tá acertando. Aí, mirou. Ah, boa. Entendi. Então vamos fazer assim agora. Com essa configuração de prioridade mais alta no chão, a gente sai colocando na distância pra destruir. Onde que é a distância aqui? Vamos avançando em linha reta. Pega aqui. E assim a gente vai aprendendo a combater os cabras. Ó, o outro lá. Me acertando. Aí eu teria que fazer esse laser pra acertar ele aqui. Que ele vai mirar no chão, né? Ele tá configurado já. É, mas ele não... Meio que essa prioridade aqui não tá funcionando muito bem, não. Vou desligar a low air, então. Off. É, mesmo assim, ó, ele continua... Ih, acho que tá meio bugado isso aqui, viu? Quando, mesmo se eu desligar o low air... Ou essas unidades são consideradas unidades de chão. Acho que é isso. Elas são consideradas unidades de chão, sim.
tentar avançar. Vamos ver se assim vai. Aí, boa. Só não pode destruir minhas torres laser, que elas são meio caras atualmente. Ih, rapaz. Tô mirando em mim, tô mirando em mim, tô mirando em mim. Droga. É muito rápido, mano. É muito rápido. Ai, tá, reassemble. Tem que gastar, vai fazer o quê? Ei, ei, minha energia. Olha lá, de novo, ó. E quando eles miram em mim, eles vão muito longe. Olha lá, os tiros estão vindo em mim aqui ainda. Não, minhas torres laser não. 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 Aí. É, a melhor forma de entrar mesmo é com mísseis e torre de sinal, tá? É a melhor forma de entrar. Gasta-se muito menos. Só que os mísseis, né, são caros. Então você tem que ter uma boa produção de mísseis pra fazer esse troço funcionar. Tá, até onde eles estão conseguindo me acertar aqui? Até onde? Essa torre aqui sai fora. Aqui eles estão acertando também. Essas torrezinhas aqui, ó. Deixa eu puxar pra cá, então. E puxar pra cá. Vamos ver se assim vai ser melhor. Aqui. E aqui. Droga, tem uma torre grande lá atrás. Aê, boa. Nice. Tem que destruir aquele lá. Puxa pra cá. Eletricidade. É, só não pode quebrar. Quem é que tá me acertando aqui? Esse laser tá fazendo nada. Pera aí, acho que eu consigo pôr o laser aqui, né? Pra quebrar ele. Deixa eu pôr mais uma torre de sinal aqui pra me recarregar. Aqui, ó. Um laser aqui. Tem um laser aqui. Aí, mirou nele. Boa. E quando ele mira, ele vai embora, né? Olha lá, os dois miraram agora no chão, ó. Agora sim, agora eu gostei. 93% de ameaça. Se eu pôr uma torre de sinal aqui. Tem mais dessas torres de defesa? Tem, tem mais uma lá atrás. Eu posso... Será que eu consigo configurar daqui as torres? Vamos ver. Não consigo, eu tenho que estar lá. Acabou os mísseis também. Bom, já temos um objetivo aí, né? Fazer uma franca produção de mísseis. Uma mega extração de cobre. Carvão, né? Vai bastante carvão também para fazer os mísseis. O bom dos lasers é que não precisa de esteira. Então você consegue, por exemplo, ir puxando uma rede elétrica em volta assim, ó. Não, em mim não. Aí. E aí você vai com as torres de laser só gerenciando a distância que você quer acertar. Só que aqui o chão tá todo lascado. Aqui, acertar esse chão aqui. Ui, quase que o canhão me pega. Ele chegou a mirar. Eu consigo ver a distância que ele acerta? Não. Mas ele tá sem energia. Insuficiente power. Boa. Aqui, ó. Esse aqui já faz a limpa aqui, ó. Nice. E aí eu vou circulando aqui com os lasers. Ah, eu destruí a torre. Agora que eu vi. Mas eu acho que se eu deixar o satélite aí, já resolve, né? Só eu não tirar o satélite. Mais um laser aqui. É isso mesmo. Aí, ó. O laser resolve. Põe esse último aqui e trago energia pra ele. Aí, boa. Pronto. Que eu consigo ajudar agora. É malandro, né? A cavalaria chegou. Pronto, retomamos o planeta. Aí, ó. Aí ele vai tentar repor a torre. Eu acho que se manter dessa forma aqui, eu acho que ele não vai reconstruindo. Ele fica tentando... Só tem que prestar atenção pra ver se... Deixa eu ver aqui, ó. Pra ver se sobe muito a ameaça quando eu destruo a torre principal. Tá em 40.7, nível 5. Tá, agora vamos reconstruir o planeta, né? Do que falta. Deixa assim por enquanto. Vamos lá. Devolve. Rapaz, deu trabalho, viu? Nossa, gastou muita energia, gastou muito recurso. Deixei os caras correr frouxo. Nossa, a Dark Fox passando do meu lado aqui, vendo tudo que eu tô fazendo. Você tá maluco. Reconstrói aqui. Será que eu tenho todas as peças pra reconstruir tudo? Aí, boa. É, aqui eu já não tenho mais, ó. Ou eu tenho e os meus drones que estão pirulitando por aí. É, torre Tesla eu já não tenho mais. Vou ter que meter uma torre de sinal aqui, né? Pra resolver esse problema aqui. Aqui eu consigo energizar tudo. E aqui eu consigo energizar tudo. Que é o mais importante, né? Manter isso aqui energizado. E aí o resto agora é tudo torre Tesla praticamente. E acabou também os meus geradores. Tá, beleza. Na próxima vez que eu voltar pra cá, eu termino de reconstruir tudo. O mais importante é isso. Voltou a produção. Cadê minha munição de cobre? Por que que não tá chegando aqui? Ah, não. Tava faltando titânio. Não, pô. Pera aí. Vamos resolver isso agora. Puxa aqui, ó. Daqui pra cá. Daqui pra cá. E daqui... Ih, caramba, esse aqui é por cima. Pera aí. Desfaz. Aqui, sobe um de altura. E pluga aqui. Pronto, resolvido o problema. É que eu tinha clicado, tava faltando munição lá no final. Aqui tá zero. Ah, tá faltando um sorter. Pronto. Certo. Agora é aumentar a minha produção. No planeta principal. Né, deu pra... Rapaz, deu pra suar aqui, viu? Aí você vê, torrezinhas nível 6. Né? Tudo bem que se eu fizer os mísseis vai dar até dó, né? Porque os mísseis são realmente bem fortes no jogo. Mas eles são caros.
né? Não é porque eles são fortes, não. Que você vai conseguir, pelo menos no early, mid game, vai ter um trabalhinho para manter os mísseis, né? Mas agora tá mais tranquilo. Vamos voltar pro planeta inicial, certo? E aí no próximo episódio a gente inicia aí as mega produções. A gente se vê lá. Valeu. Falou. Watching it end.